You and I, we met a Tuesday morning. Sun high in the sky, and I felt free. You did your best, and I ignored the warnings. And fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure. I wanted something new. I gave you half my heart and figured. Oi, gente! Tudo bem com vocês? Dia 12 de maio. Olhando pra ver se eu não tô falando errado. Dia das Mães. Eu desejo a todas vocês, mães, um feliz dia, viu? Para todas nós, né? E é isso, meus amores, ó, ontem finalizei o vídeo, né, mostrando a minha mãe colocando a última camada no sorvete de travessa, né, sorvete caseiro que minha mãe fez, né. Eu acho que deu pra entender, gente, certinho o que eu quis dizer lá, que você não pode colocar os cremes pra esfriar na geladeira, tem que deixar ele esfriar em temperatura ambiente. Só depois que você coloca a terceira camada, que é a camada do chantilly, você leva para o congelador, tá? Foi isso que eu quis dizer. Terminei o vídeo naquele momento, gente, porque eu fiquei sem espaço no meu celular, por incrível que pareça. Eu tive um probleminha no meu cartão de memória e eu coloquei um cartão de memória provisório no meu celular de 1 giga e eu vou trocar ele hoje para poder fazer o vídeo do almoço, né? Eu nem sei, já comecei a gravar com esse cartão de memória aqui, nem sei, viu, gente? E foi isso, meus amores. Tô aqui lavando a louça do café do Igor, mas eu já vou ir lá na minha mãe daqui a pouquinho. Vou fazer um arroz branco aqui, porque tem pessoas que vêm aqui na casa da minha mãe. O Igor é uma das pessoas. Não come o arroz à grega, né? O Igor é por culpa minha mesmo, que eu não acostumei ele a comer arroz colorido, arroz com milho, arroz com isso, com aquilo. Sempre foi arroz branquinho. E aí ele não pegou o hábito, mas eu tenho fé. Quando ele ficar maiorzinho, ele vai experimentar coisas diferentes, né? Passou um bom tempo sem comer frango, já comi frango. Ele adora peixes e carne, né? O negócio dele é peixe, carne e linguiça. Bacon também. E é isso, meus amores. Vou preparar esse arroz. É só um arroz branco, né? E em seguida eu já vou lá na casa da minha mãe pra ver se ela precisa de alguma coisa, né? Ela convidou uma amiga da igreja pra vir almoçar com a gente hoje. Ela vai vir também, essa amiga da igreja da minha mãe. E é isso, meus amores. Aí vai vir a família da amiga da minha mãe, né? Lá da igreja. Eles já vieram em outros almoços aqui e ela convidou eles novamente. Eu vou ficar de cabelo preso, viu, gente? Porque eu ia lavar ele ontem à noite, quando eu organizei a casa, tudo e tal. Mas, o que acontece? Eu ia até lavar roupa, né? Mas hoje a maioria das pessoas aqui, gente, faz churrasco e fica aquela fumaça, né? E pega na roupa e no cabelo também. Se eu lavo o cabelo, depois à noite eu tenho que tornar a lavar de novo. Porque fica tudo esfumaçado o cabelo do churrasco, né? Então, eu vou deixar pra lavar o cabelo na parte da tarde. Eu levantei, tomei um banho. O Igor também acabou de tomar banho agora. E é isso. Tô organizando aqui. Eu tô de vestidinho vermelho, viu, gente? Eu quase não uso esse vestidinho. Depois eu vou mostrar pra vocês. Hoje eu coloquei ele, tô sentindo que ele tá um pouco apertado. Eu acho que eu dei uma engordada. Mas tudo bem. Vem aqui comigo pro vídeo de hoje do Dia das Mães aqui em casa com a minha família, tá bom? Espero que vocês gostem. E é isso aí, o que der eu vou mostrando pra vocês. Então bora lá pro vídeo de hoje. You don't have to be smart. To dress up for me to see that you're a good. Oi, gente, estou aqui na casa da minha mãe e as minhas irmãs estão aqui, os meus sobrinhos, minhas sobrinhas estão todos aqui.
A amiga da minha mãe da igreja ainda não chegou, mas ela vai chegar aqui à casa da minha mãe, viu, gente? Eu vou mostrar todo mundo pra vocês aqui, ó. Ó, meu sobrinho Bruno e a Adriana, a namorada dele. A minha irmã mais nova, né, irmã mais nova? Olha aqui, irmã mais nova. Essa é a Diná. Esse aqui é o meu sobrinho Gustavo, que daqui a 2 meses vai ser pai. Daqui um mês vai ser pai, grava, né? Grava lá, mano. Você tá gravando, mãe. Você tá gravando, grava lá, Gustavo, mãe. Não. Grava. Oxi. Você tá me gravando, cadê o pai? Sim, aqui, o Gustavo vai ser pai. Olha lá, a Alicia, o Igor. Aí do lado de cá, gente, ó, tá o meu cunhado, a minha irmã mais velha na churrasqueira. Meu pai está do lado de cá, ó. É que a luz tá estourando. É que a luz é assim, é eu aqui, ó. Eu vou levar vocês aqui pra vocês verem a minha mãe. Mãe, fala oi, mãe. Oi. O pessoal tá perguntando muito da senhora nos vídeos. Ah, é? É. Que a senhora nunca mais apareceu nos vídeos. É. Gente, tá uma louça enorme aqui na pia, ó. Mas a minha mãe tá preparando o arroz, né, mãe? E aqui está a Raquel, que tá gestante, vai ganhar neném. Vai fazer da minha mãe bisavó agora. Olha o tamanho da barriga dela, gente. Eita lasqueira. Ó, é que aqui tá um pouquinho escuro. A iluminação aqui dentro de casa é péssima, gente. E com a fumaça da churrasqueira tá tudo esbranquiçado aqui. Mas quando a gente monta a mesa, eu mostro tudo pra vocês do que nós preparamos. Que nós preparamos, não. Do que minha mãe preparou no vídeo passado, tá bom, meus amores? É isso. Never felt tomorrow closing in this fast. Oh, I guess time's in a rush. Leaves are falling down, but at least they grow back. While I'm on a one-way track. Now I caiu.
Maybe you'll listen someday. Bom dia, tudo bem com vocês? Estou aqui hoje, dia seguinte, segunda-feira, dia 13, para finalizar o vídeo com vocês e agradecer a companhia de vocês, viu? Esse vídeo vai na quarta-feira, né? Então, eu ainda não posso agradecer pelo vídeo anterior, porque ele ainda não foi pro canal, o vídeo anterior vai hoje, na segunda, esse vai na quarta, tá? Espero que vocês tenham gostado aí do nosso almoço de domingo em família, comemorando o Dia das Mães. Foi uma tarde muito gostosa, foi maravilhoso, foi assim, muito gostoso, né? Eu peço desculpa pela gritaria, as pessoas aqui falam alto, né? As pessoas costumam falar alto. Ontem lá na casa da minha mãe eu estava até falando alto, por conta que é muita gente falando ao mesmo tempo, a gente fica confusa. Teve uma hora que eu brinquei com o Igor, gente, eu jurava que estava gravando, nós brincamos de bola, quando eu fui ver... não tinha gravado. Ai, meu Deus, eu fiquei chateada, porque foi assim que eles terminaram de jogar, né, a bola, a partida de bola lá, que as crianças estavam jogando, foi muito gostoso, e não gravei, vai ficar na nossa memória, né, não vai ficar registrado aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, que você tenha tido um domingo maravilhoso com a sua família. Se você também ficou sozinha, que seu dia tenha sido bom, né? Porque a nossa companhia vale muito nesses momentos, né? Que muitas vezes algumas pessoas estão reunidas, estão em multidões e se sente sozinha. E muitas vezes você está sozinho e está completo, está radiante com a sua presença e tal, né? Isso também é maravilhoso, isso é muito bom. E é isso, meus amores. Muito obrigada. Deus abençoe. Até o próximo vídeo. Não esqueça de curtir, comentar, compartilhar. Ativar o sininho para não perder nada do que eu posto aqui, tá? Meu muito obrigada, Deus te abençoe, até o próximo vídeo. Tchau! Tudo de bom, meus amores!